Vamos lá, família RC Refrigeração. Boa tarde, tudo bom? Ó, eu aqui com a Maria, ó. Máquina de lavar Brastemp, tá? Não bate. Queixa do cliente que não bate. Olha o que era o defeito. Se você fizer isso com o seu agitador da sua máquina e roda fácil, ele está quebrado, certo? Substituição por um original. Lembrando, gente, um dos principais fatores que fazem esse agitador quebrar assim é excesso de roupa. Beleza? Então fica a dica, maneira da roupa na máquina. Já já a gente volta para ver como é que tá. Vamos, família RC Refrigeração, esse que vos fala é o gordinho da refrigeração, mais um concluído. Máquina de lavar Brastemp Active, 11 kg. Não batia nada, agitador ruim, agitador trocado. Show de bola? Mais uma pronta para o combate com o selo gordinho de qualidade. Lembre-se, vá no nosso canal lá no YouTube, Gordinho da Refrigeração, deixe seu like, seu comentário, sua dúvida, sua sugestão, sua dica, mete o cacete no canal de vocês. Vai lá no Instagram, rc.refrigeração 2013, que agora, essa aqui, tá pronto. Vamos pro próximo. Fui!